Meus senhores, eu sou Hamilton Barbosa de Alencar, sou um advogado, tenho 64 anos e tem mais ou menos uns 10 anos que eu convivo com a diabetes. Estou aqui para dar um depoimento do treinamento, eu chamo de treinamento porque para mim não é um tratamento, com o Dr. Rocha. E não é tratamento porque não interfere em medicamentos. Apenas processo de educação alimentar. Você combate toda a sua diabetes com alimentação. E aí, o que que acontece? Eu comecei esse treinamento, comecei em meados de abril, agora. E vim fazer agora no finalzinho, no comecinho de, finalzinho de abril e começo de maio, uma bateria de exames. Exames esses que eu faço de 4 em 4 meses. E tive um resultado excepcional. Eu já vinha fazendo um acompanhamento da minha glicose, medido por aquela maquininha eletrônica que a gente tem em casa, todo diabético tem em casa. Mas, para mim, o que vale mesmo é a prova. Eu, como um bom advogado, a prova é a melhor coisa que o advogado gosta. E eu tirei umas fotos e vou anexar esse depoimento. Umas fotos do exame que eu fiz em janeiro de 2015 e agora esse de maio de 2015. Como eu faço o exame de 4 em 4 meses, então eu peguei o último e o atual. No dia 8, agora de maio, eu tenho a minha consulta com o meu médico endocrinologista e vou apresentar para ele esses resultados. Sei até que ele não vai gostar muito porque ele vai entender que eu estou consultando com outro médico, mas eu confirmo que não é para mim consulta, não é tratamento, e sim um treinamento. E os resultados estão aí nessa foto. A minha glicose em jejum, que dava 156 em janeiro deste ano, agora foi de 108. E a minha, o meu, aliás, 101, desculpa, 101. E o meu pós-prandial, que foi 157 em janeiro, agora foi 108. Então veja que teve uma redução significativa. E eu estou com apenas 20 dias que eu estou passando por esse treinamento. Então era isso que eu queria dizer. Estou muito empolgado.